I've been up for 3 nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy. He runs away. I'm sorry. Fala aí galera, tudo certo? TJ na área e hoje galera estamos aqui trazendo pra vocês mais um episódio de GTA V Vida de Jovem. E tá acabando, mano, infelizmente tá acabando a série, beleza? O YouTube tá trolando muito nossa série, então velho, se você gosta da série mesmo de coração, deixa o joinha, mano, não hesite, deixa o joinha, clique no joinha. Compartilhe se possível, comente aqui embaixo, beleza? E se inscreva aí no canal se ainda não for inscrito. Se tá chegando agora já, seja muito bem-vindo, mano. E se inscreva aí também, beleza? Pra gente chegar aos 3 milhões. E, mano, o episódio de hoje vai aparecer um personagem, beleza? Insano, insano. Então assista até o final que vocês vão entender tudo, mano. Esses são os últimos episódios, então eu convido a vocês a prestar atenção, muita atenção na verdade, em todos os episódios aí que forem saindo, beleza? Tamo junto, é nóis e simbora pro vídeo. Meu carrinho bonitinho. Daqui a pouco ele vai tirar. Arrancar a tinta fora disso aí, hein? O que, rapaz? Arrancar a tinta disso aí, hein? Olha o baixo do dedo. Ah, planta o laço, né, Felipe? Arrancar tinta, vocês estão falando? É, arrancar pô. Arrancar tinta disso aí, pô. Tem que deixar conservado, né, mano? Isso aqui é uma máquina, isso aqui é uma nave espacial, entendeu? Olha isso aí. Tá bom, velho. Ó por dentro, ó por dentro. É doido, pá. O carro desse aqui, na hora que você acelera, o carro estável na pista, tá ligado? Estabiliza, você pode curvar 200 por hora que ele faz a curva de boa, mano. Carro top, preparado pra isso. Tá ficando doido, mano. Melhor carro que eu já dirigi na minha vida. No filme lá, eles foram espírito, não é isso que acontece, não. Ah, mas no filme lá os caras sacaneiam o outro, né, velho? Roda o cara, né, velho? É. Né? É, bagulho doido, mano. Rapaz, velho. Isso aqui, mas aqui, eu vou falar um negócio pra vocês aqui, na sincera. Eu não tenho nem condições de manter um carro desse, mano. Nem condições. Rapaz, pois é. Tá ligado? Financeiras. Um carro desse, mais de 2 milhões, doido. Então, tipo assim, eu acho que eu vou vender, entendeu? Queria aproveitar mais, mas só que a nossa vida é muito louca, mas eu acho que eu vou vender ele porque, irmão, não sei, velho. Vocês não sabem com quem eu posso estar vendendo não, esse carro aí? Rapaz, não faço a menor ideia. Não tenho ideia. Carro desse preço aí não é no naipe não, é que nós compramos os nossos não, hein? É, que desgrama, mano. Olha aí, beleza? Olha aí, pô, beleza, rapaziada. Beleza pura aí, ó. Viu a máquina aí que eu ganhei aí, ó? Rapaz, gostei, viu? Rapaz, fiz uma corrida. É ruim, tu é doido? Fiz uma corridinha pro milionário e o milionário fui e ganhei 100 mil, né? Eu falei, pô, show de bola, né? 100 mil, pô. Aí depois o milionário chega aqui na frente aqui falando que o carro também é premiação. Aí me deu o carro, entendeu? Rapaz, velho. Koenigsegg, mano. Esse carro aqui é o carro, tá, meu parceiro? Ó. Esse é o carro mesmo, velho. Só que eu tava falando pros moleques aqui, mano. Falando pros moleques aqui que não dá pra eu ficar com ele, não. É um carro que, tipo, é muito caro pra manter, entendeu? Entendi, homem. Pior que é mesmo, velho. E aí, tipo, mas eles... O negócio é difícil achar, entendeu? É difícil achar quem compra, entendeu? Você não sabe quem compra, não, mano. Um negócio desse aí, velho. Rapaz, eu sei quem pode até comprar esse carro, sabe, pô? Nós temos que ir lá pra, tipo, negociar com ele, tá ligado? Você conhece? Eu acho que eu conheço, pô. Acho que ele compra o cara lá que eu tô pensando. Pô, show de bola, então a gente pode ir lá então, mano. A gente pode marcar de ir lá então hoje. Pode ser hoje à tarde? Pode ser, pô. Demorou. Manda mensagem pra ele no WhatsApp. Manda mensagem pra ele no WhatsApp aí, fala que tem um carro top pra ele ver, entendeu? O cara tem que ser rico, né, velho? Beleza. E tipo, eu já te falo pelo WhatsApp, beleza? Fechou então. Antes eu vou ter que dar uma despedida, mano. Vou ter que dar uma voltinha com ele aí. Vou ter que Obrigado. Que lá no Mano Brax, aproveitar, vou pagar o Mano Brax, os 100 mil que eu ganhei da corrida, eu vou pagar o Mano Brax, entendeu? Entendi, isso, beleza? É isso, mano. Então, eu vou lá então falar com ele lá. Show de bola, show de bola. Vamos lá comigo lá, ô Luquinha. Bora, filha da peste. Bora lá, vai no seu carro que eu vou ter que voltar de carona. Ah, não, vou ter que voltar de carona não. Entra aqui, ó. Chega aí, chega aí. Bora de nave. Não, porque eu não vou deixar o carro lá, pô. Eu vou lá só pagar o Mano Brax. É verdade, né? Tá tão acostumado a deixar o carro lá. Eu nem dei tchau pro Felipe, mano. O quê, pô? Nem dei tchau pro Felipe ali, pô. Simplesmente acelerei o carro e vazei. Depois e eu falou nada também? É. Deixa quieto. Entrei no carro, acelerei e vazei, mano. É, ficou... É foda. Fazer o que acontece, né, mano? É, olha isso aí, mano. É doido. Esse carro é louco demais, mano. Eu tô com cinta aqui porque... Não é não, hein? Pode deixar que é só borboletinha, mano. Só borboletinha. Tá ligado, né? Acelerar aqui, chega lá no Mano Brax logo. Claro. Rapaz, o mecânico vão ficar doido, viu, mano? Na hora que vê o carro. É doido. Vou até entrar lá, não sou acostumado a entrar lá, não. Por causa que eu sei que fica lotado. Mas vou até entrar pros caras ficarem doidos logo. Rapaz, tem poucas unidades aqui no país, entendeu? Entendeu, verdade. Olha aqui, Joãozinho! Olha aqui, Joãozinho! Meu Deus do céu, cara! Diabo é, senhor. Rapaz, a gente tava falando justamente desse carro, senhor. Então, amigo. Só tinha poucas unidades no... Tá em choque, né? Eu já sei até onde vocês viram esse carro aqui. Vocês viram naquela live lá da corrida, não foi? Pois é, rapaz. Se eu falar pra vocês que era eu que tava dirigindo ele, vocês acreditam? Ah, não. Ah, não. Sério? Na moral, eu ganhei esse carro aí assim, ó. O valor da corrida, tá ligado? O valor da corrida lá eu ganhei. Rapaz. E mais a premiação do carro. Você acredita nisso? Meu Deus do céu, senhor. Coisa do outro mundo, mano. O senhor já chegou no nível de outro patamar, então, hein, cara? Não. Ó, o negócio é o seguinte, eu tô querendo vender ele. Se você descobrir alguém que vem aqui, algum milionário aí que queira comprar um Koenigsegg, entendeu? Vocês me falam aí que eu tô vendendo, entendeu? Entendi. Vou ficar com ele não, mas aqui... Fechou. Agora o assunto que interessa. Eu vim aqui pagar o trabalho que o Mano Brax fez pra deixar o Mustang inteligente, entendeu? Eu vim aqui pagar ele, mano. Ô, maravilha, maravilha. Tá ligado? É, tô... Podemos ir lá? Podemos ir. Vou fazer a transferência agora. Beleza. Pera aí, rapaziada. Vai lá, pera de fora ali. Fazer a transferência agora, mano. Rapaz, mas seu TJ, parabéns, hein, pela conquista aí. É, obrigado, mano. Obrigado. Mas sabe como é que é, né, velho? Não tenho condição de manter um carro desse, não. Entendo. Hein, deu 120 mil, porém eu tenho 100 mil aqui redondo pra transferir. Eu vou transferir os 100, aí você fala com o Mano Brax que os 20 mil eu dou depois, beleza? Tranquilo, tranquilo. Beleza, só pegar o celular aqui. Chegou o Pix aí, mano? Ai, seu Tj, já chegou aqui, já. Demorou que eu vou falar. Assim, porque é muito dinheiro, né, velho? Aí demora um pouquinho. Fica tranquilo. Eu vou ver com o Mano Brax aqui, se não dá pra ele ficar só sem não, mil, não, tá doido. O Mano Brax é poucas ideias, mano. O Brax é poucas ideias. É aquele tanto ali, acabou, entendeu? Entendi. Não, mas é isso aí, obrigado, é isso aí. Seu TJ, muito obrigado. Tamo junto. Valeu, falou, mano. Hein, e sobre a questão do Koenigsegg lá, tenta reconsiderar, hein, velho. Você já chegou num patamar muito alto. Não, tem que vender, mano. Valeu, falou. Valeu. O cara tá até limpando o Koenigsegg ali, mano. Olha isso aí. Opa, precisa disso não, pá. Dá um videozinho aqui, ó. Vai ficar mó bonitão. Opa, seu TJ, sair de casa... Deixei ele brilhando quando saí de casa. Deixar no brilho, passei um polímetro aí, ó. Ficou no brilho. Tô ligado, mas é aí, isso. Pode ir, viu? Bora lá, ô Luquinha. Bora, filha da peste. Bora lá que o Tj até mandou mensagem aqui, mano. Mandou mensagem aqui falando que... Conseguiu o cara lá? Ô, mecânico! Opa, falei. Tô com medo desgramado de arranhar esse carro. Tem como puxar esse carro aí da minha direita aqui um pouquinho pra trás, não? Só pra fazer o contorno aqui dentro logo? Beleza. Ele falou que vai ter reunião com o cara lá, entendeu? Que talvez possa comprar o carro. Aí a gente vai lá mostrar o carro pro cara, tá ligado? Aí sim, velho. Deixa eu curvar aqui, mano, porque eu tô com medo de sair de ré ali, velho, e arranhar esse carro, tá ligado? Não é que eu seja barbeiro, né, mano? É porque eu tô com medo mesmo. O carro, quando a gente tem um carro assim de 2 milhões, a gente fica com medo, né, velho? Oh, será que não? Tá doido. Eita, Luquinha, olha lá, mano. Já pensei, né? Tá vendo aquela RX-7 azul lá, ó? Tô vendo. Tava vendo quando chegou, não tava? Não era aqueles carros lá, aquele carro lá que o cara atirou na gente, doido. Que o cara atirou na gente. Acho que é, hein, doido. Tá seguindo a gente, será? Rapaz, não sei não. Tem moral de lá? Lá de lá? Vamos lá, vai, ele tá saindo, ele tá saindo, ele tá saindo. Vamos atrás dele, vamos atrás dele. Vai tomar tiro de novo, hein? Vamos. Vambora. Cadê? Cadê? Cadê o cara, pô? Cadê o cara? Oxi. Aí, na moral, Luquinha. Acho que a gente tá sendo seguido, hein, mano. Rapaz, tá estranho essa parada aí. Tem parada errada nisso aí, hein. Acho que a gente tá sendo seguido, mano. Esses caras atiraram lá na gente e agora eles estão aqui fitando de novo ali. E agora, na hora que a gente foi pro lado deles e saíram fora. É, tá estranho isso aí, doido. Mano do céu, velho. Agora eu tô ficando com medo, velho. Porque os caras, pô, os caras têm arma, né, velho? Como é que não fica com medo? É, doido. Não é corredorzinho qualquer, não, mano. Os caras aí é embaçado. Os caras tão na maldade mesmo. Ah, não, velho. Vamos lá, que o Ted já mandou a localização aqui. Joga no GPS aí do... Já tá até aberto o multimídia aí, ó. Só clicar no GPS aí, no Maps aí, do lado do WhatsApp aí, ó. Que a gente já vai fazer a rota pra ir pra lá já, velho. Bora. Aí, pelo visto é aqui, né? É aqui? É nessa casa aí. Olha o tamanho da casa, mano. É o cara ter dinheiro mesmo, né? Pois é, né? Essa casa aqui, um quarteirão inteiro, pelo visto, velho. A gente rodou ela lá por baixo, lá, ó. Será que pode entrar já? Acho que pode, mano. Ah, vou entrar já, mano. Tô nem aí não, mano. É aberto aí. Aí, ó. Ah, tem uns carros ali, ó. Os carros. Já tá o nível dos carros, já tá o nível dos carros. A mais simplesinha é essa BMW aqui, ó. Olha isso aí, olha isso aí, os carros do cara, pô. Olha lá. Será que é dele? Bugatti. Só pode ser, velho. Meu Deus, vamos sair. Chega mais aí. Forte. McLaren. Como eu tava te falando, Tá ali. Oba. Tô querendo... Oba. Tudo bom? Como é que tá, meu jovem? Tudo certo aí? Esse aí, ô Ted? Esse mesmo, meu TJ. Ele mesmo, eu falei. Prazer, isso. Meu nome é TJ, entendeu? Eu que sou o dono do Koenigsegg ali. Prazer, meu nome é Cláudio. Cláudio? Isso. Beleza. Esses carros aqui são tudo seu? Sim. Tudo na minha pequena coleção, entendeu? Olha aqui, ó. Tem até o Príncipe Devastate, né? O nome desse carro aqui? Onde só tu, pô, bicho é... Rapaz, esse carro aqui é um carro lá, um protótipo de Dubai. Como é que você tem um carro desse, pô? Rapaz, tem negociações e investimentos. Que loucura, mano, ó. Bugatti Veyron. Que loucura, velho. Bugatti Chiron. Rapaz, mano. Porschezinho. Também gosta de carros de colecionador, meu jovem? Eu gosto aqui, ó. McLaren, mano, 720. E a BMW 8. Rapaz, tu tem carro aqui. Só de carro aqui, pô, você tem uma herança pra umas 50 gerações, né? Sim. É, eu gosto de colecionar os carros, entendeu? Manter eles conservados. É, eu gosto dessas aqui, coisas. Ó, o Koenigsegg aqui, ó. O Koenigsegg, ele tá bonitinho, entendeu? Ele tá bonitinho. Todo conservado aí, pô, ele... Oh, maravilha. Ele é um carro que, tipo assim, eu não queria me desfazer não, entendeu? É um carro que, por mim, ficaria aí o resto da vida aí comigo, mas só que tem que ter o dinheiro pra poder manter um carro desse, né? Eu não tenho. É, manter um carro desse calibre, assim, é... Não tem condições. Tem que ter culhão. É por isso que eu quero passar, entendeu? Mas entra no carro aí, pô, entra no carro e sente o carro ali por dentro ali pra você ver. Posso? Pode, vai lá, entra lá pra você ver. Olha o interior dele, pra você ter ideia, o interior dele é até modificado. Pegaram o interior do Koenigsegg mais novo lá, que é o outro lá, e colocaram nele, entendeu? Caramba, velho. Sentiu a pressão do carro, mano? Nossa senhora, é isso mesmo que eu tava procurando. Dá uma reparada nele por dentro, pra você ver. Tô vendo aqui. Tá vendo aí? Eita. Meu jovem. Oba. Era esse modelo mesmo que eu tava procurando. Entendeu? Era esse mesmo, né? Esse modelo, essa cor, entendeu? Ele tá do jeitinho que eu quero, entendeu? Então a gente pode fechar um negócio aí, podemos não? Podemos fechar um negócio. Traz ele aqui amanhã, entendeu? Que aí amanhã a gente faz o negócio. Mas deixa eu te perguntar. Qual é o valor que o senhor está pensando em adquirir nesse... Eu tô pensando em pedir 2 milhões, entendeu? No Koenigsegg. Rapaz... Esse Koenigsegg aqui, velho... Eu te falo que ele vale no máximo 1.800.000. Aí você me quebra, chefe. Aí você me quebra. Vamos fazer então 1.900.000. Aí não fica nem eu nem tu. 1.900.000. Eu perco 100.000 aí e você perde 100.000. Só quer falar aí? Pode ser? Feito. Pode ser então. Amanhã então eu trago aí. Então aí você me traga o carro amanhã. Faz a transferência. A gente já faz todas as documentações, transferências, etc. Já vamos deixar tudo. Já vou trazer com recibo em branco aqui pra você ir lá só passar pro seu nome, entendeu? Perfeito, maravilha. Demorou então. Valeu aí, viu? Ok. Bora lá, Ted. Bora, Luquinha. Vamos lá. Até amanhã, meu senhor. Até amanhã, seu TJ. Aí o cara vai comprar, mano. Quanto que ele falou? Vai comprar? Ele queria pagar 1.800.000. Aí você me quebra. Aí me quebra, chefe. Aí eu fui e já falei com ele logo pra, tipo, 1.900.000 até que dá pra fazer, entendeu? Agora tipo, eu queria 2. 1.000.000. Bora pra quê? Agora 1.800.000 não, pô. Perder 200.000 e eu tô. Me quebra, chefe. Me quebra. Então. Então, tipo assim, já vou logo. Nossa, mano. Amanhã o pai vai estar mais rico, viu? Amanhã o pai vai estar mais rico. Não quer nem os 50.000 lá mais, não, né? Não, eu vou atrás daquilo lá, mano. Foi minha vida que foi em jogo naquilo lá. Aquele dinheiro lá tem que vir. É, ué. Agora vamos lá pra casa lá, mano. O negócio tá fervendo, meu parceiro. Tá fervendo. Aí, chefe, já sei toda a rotina dele, como o senhor me pediu, fiquei seguindo ele o dia todo e o senhor não sabe da melhor. Ele tá andando com um carro de 2 milhões de dólares. O que o senhor tá pretendendo fazer agora, chefe? I'm just calling to say quero que vocês vão atrás desse TJ e tragam ele pra mim. Pode deixar, chefe. Beleza, chefe. Vambora agora! Beleza. Se mexam!